visual aí que o cobrador tem. Davidson tá na bola, o Brandon também. Partiu a cobrança! Tá na rede! Gol! E é do Galícia! É de Brandon, disparou um tirambaço! Partidas pelo time principal, mas esse ano está integrando aí o elenco do Santos B. Bola alta, o Brandon subiu, ganhou de cabeça, a bola chega no Marquinhos de 3. We'll be right back.
Max Bergucci deu uma escorregada, recuperação, bonito lance. Aí o Breno, olha só, já mostrou as credenciais ali. O jogador do Jacobina. Foi o Brandon, camisa 8. Olha o Carlos. Brandon foi por baixo. Aí de novo, jogada em que o sujeito demonstra aí raça, determinação.